E a Polícia Civil de Raul Soares prendeu 3 pessoas por exploração sexual de um adolescente. Os homens são suspeitos de terem explorado a adolescente de 14 anos de idade. Quem explica essa ocorrência para a gente é o Miguel Braz. Boa noite, Miguel. Ei, Camila, ótima noite para você e para todos de casa que acompanham a nossa programação. Os mandados de prisão preventiva foram cumpridos em 3 cidades, Raul Soares, São Pedro dos Ferros e em Abricampo. A ação também contou com o apoio da Polícia Militar da cidade de Rio Casca. De acordo com a Polícia Civil, os homens que têm entre 30 e 55 anos são suspeitos de abusarem sexualmente de uma menor de 14 anos. Ainda de acordo com a Polícia Civil, eles pagavam à adolescente R$ 50,00 por cada programa. O delegado João Martins Teixeira comenta sobre a operação. Vamos acompanhar. 2 mandados de prisão foram cumpridos em Raul Soares, 1 mandado em São Pedro dos Ferros e 1 em Abricampo. Conforme apurado pelas investigações, os suspeitos mantinham relações sexuais com uma adolescente de apenas 14 anos de idade, mediante pagamento de R$ 50,00. Além disso, os suspeitos atraíam o adolescente através do oferecimento de drogas, que eram consumidas durante as relações sexuais. Além do delito de exploração sexual de adolescentes, os suspeitos foram presos pela prática de tráfico de drogas. Durante as diligências para o cumprimento de um dos mandados de prisão, um dos suspeitos foi encontrado com um tablete de maconha, motivo pelo qual foi preso também em flagrante pelo delito de tráfico de drogas. Pois é, Camila, os homens foram recolhidos ao sistema prisional e agora ficarão à disposição da justiça. Eu volto com você. Obrigada, Miguel. Até daqui a pouco.